para garantir que a exploração de recursos seja realizada de maneira sustentável, foram criados 3 comitês permanentes de gestão da pesca. A gente conversa agora com a repórter Isabela Azevedo, que tem mais detalhes sobre o assunto. Isabela, boa noite. Boa noite, Luciana. Boa noite a todos. O objetivo dessa medida é ordenar a pesca e identificar a capacidade pesqueira do país. Sobre esse assunto, eu converso agora com o Henrique Almeida, do Ministério da Pesca e da Aquicultura. Diretor, boa noite. Na verdade, foram 4 comitês criados, não é isso? Em quais locais eles vão focar as suas ações? Boa noite. Os 4 comitês que foram criados agora é o da Bacia Amazônica, Bacia do São Francisco, demersais norte-nordeste, que são os peixes de fundo, e camarões. E como é que é o funcionamento desse comitê? Quem participa? Quanto tempo dura esse trabalho? A participação no comitê de gestão é de forma paritária. Tem a participação do governo, participação da sociedade civil, participação das entidades representativas de classe e participação também da academia, que são cientistas, especialistas, estudiosos de cada assunto desses. Tá? A duração deles é permanente. Mas o objetivo é identificar um problema e apresentar uma solução. Por exemplo, um peixe que está em extinção, apresentar uma solução para isso, não é isso? Perfeitamente. O objetivo geral desse comitê é dar respaldo, dar subsídio ao ministro da Pesca, Marcelo Crivella, nas decisões que ele vier a tomar. Tá? Então, uma vez identificando um tipo de espécie que está em extinção, né, então nós vamos criar meios, né, modos de fazer a pesca de forma sustentável, para garantir que esse pescado continue chegando à mesa da população, da sociedade, e que não se acabe, né, e assim garantindo também uma renda ao trabalhador, que é o pescador. Diretor, muito obrigada pela entrevista. E até 2016, 21 comitês como esse vão estar em funcionamento. Mais informações sobre o assunto no site do Ministério da Pesca e da Aquicultura, que está na sua tela.